Na década que se seguiu à Guerra Civil, pessoas de todos os credos e cores faziam parte do Oeste. A história que vamos assistir é sobre duas dessas pessoas. Nunca vi um igual a esse antes. Eu também não. Boa tarde. Quente hoje, não? Não se assustem com a pena. Eu não sou o índio. Estou procurando um amigo meu. Se é que usam esta palavra por aqui. Whisky. O que é isso? São $2 pelo uísque. Está maluco? Foi o que você pediu, eu ouvi. O preço é $2. Por querosene, Chile. É como nós o bebemos por aqui. Agora pague ao homem os $2. Não pago nem 2 centavos. Então acabou de roubar uma dose de uísque, rapaz. Não vim aqui procurar barulho, capitão. É melhor chamar o xerife daqui e deixá-lo resolver. Está tudo pronto, juiz? Prontinho, xerife. A corte está agora em sessão. Vamos. Você está preso. Muito bem. Então vamos ver. Jamal Davy, você foi acusado de roubo consciente de $2 do Sr. Hank Thatcher, certo, Sr. Thatcher? Sim, juiz. Não quis pagar o uísque. Uísque? Aquilo não era uísque. Está bem, rapaz. Pela ação criminosa já descrita, resolveu esta corte que você seja sentenciado a 6 meses de trabalhos forçados. O quê? Está suspensa. Ei, espere um minuto. 6 meses e por quê? É bom acostumar-se com a ideia. É perfeitamente legal. Vamos, rapaz. Alguém quer me ouvir? Isso é um engano. Eu não fiz nada. Eu sou um comerciante de roupas femininas. Vamos. Por favor, quer me ouvir, por favor? Está querendo ganhar uma mordaça? E o meu cavalo? Não vai precisar de cavalo. Por favor, tenho mulher e 2 filhos, preciso ir para casa. Vou querer saber onde eu estou. Nós avisaremos, não se preocupe. Acho que vão avisar, porque eu sairia disso se pudesse mandar uma mensagem. Mas eu nunca, nunca na vida estive em apuros assim. Homenzinho, guarde suas energias. Versão brasileira AIC, São Paulo. Não é tão engraçado. É claro que é. Ei, o que há com você? Eles tinham minas cheias desse ouro de trouxa. Aquela gente deve estar cavando para burro. Vão demorar para encontrar. E vão mesmo. Você não é o primeiro. Muita gente foi tapeada. Parece minério de ouro. Tem até a cor do ouro. Aí você errou, meu amigo. Isto aqui tem cor de sangue. Vamos tomar um drink? Vamos pegar a garrafa.